Jennifer. Come on. Let's go. Got it. Já não estamos cá, vamos na quinta embora. E vai chegar a quando? Mais uns 13 dias lá, mais ou menos. Acerta, já não sabe. Pera, ainda não sabemos antes do Natal. Vamos antes do Natal. Ah, o Natal vai passar lá, não é? Não. Viemos antes do Natal, passei um dia, Então, bom dia. Bom dia, muito obrigado. Oi, estação